Cheguei. Obrigado. E aí, galera, mais um vídeo pro canal e dessa vez o melhor aplicativo para Android de efeitos sonoros, galera. É muito bom esse aplicativo aqui para quem tem canal no YouTube e quer botar uns efeitos sonoros aí no vídeo, pô. Tem bastante aqui nesse aplicativo, o nome é Instant Buttons. Vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link para vocês. Daí vocês podem estar baixando aí, né? Aplicativo muito foda, galera. Vários efeitos sonoros aí, né? Galera, é só isso o vídeo. Então, se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com seus amigos nas redes sociais. E valeu por ter assistido o vídeo, galera.